vieram por ali 10 homens diferentes. Eles eram leprosos. E a lepra, na época em que Jesus viveu aqui na terra, era uma doença maldita. Talvez com a mesma carga de preconceitos que hoje a AIDS tem e outras doenças assim. As pessoas tinham medo dos leprosos porque tinham medo de pegar a doença que eles tinham. Diz assim, Salmo 145, verso 9. O Senhor é bom para todos e as suas ternas misericórdias permeiam todas as suas obras. Eu não sei se vocês formandos têm na memória de vocês a nítida lembrança ou a certeza do momento em que Deus esteve ao lado de vocês. Às vezes é difícil a gente se lembrar de como Deus esteve ao nosso lado. E um poeta escreveu assim o quis. E eu gostaria de dizer a vocês que hoje vocês devem sentir-se privilegiados. As estatísticas mostram que uma porcentagem muito pequena dos jovens brasileiros chegam aonde vocês chegam nessa noite, aonde vocês chegaram. A maior parte das pessoas da idade de vocês que nasceram no nosso país jamais concluirão a quinta série primária. Vamos estar reunidos naquele dia maravilhoso, quando então iremos, junto contigo, participar das alegrias da vida eterna. Abençoa também a seus pais, aos seus professores. Abençoa, Senhor, todos aqueles que se colocaram de pé diante de ti nessa noite. Tu sabes os nossos sonhos, os nossos desejos, conheces a nossa tristeza, o nosso sofrimento. Tu sabes, Senhor, o que tanto precisamos, o que tanto temos buscado. Por favor, que ninguém saia da tua presença nessa noite sem receber a bênção da tua presença constante em seus corações. Abençoa-nos. Fica conosco. Nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. A casa de Deus. Peço para deixar o momento.